Na manhã de hoje foi deflagrada uma ação contra o tráfico de drogas em Canoas. Esta é a segunda fase da Operação Diamante, que já havia apreendido mais de 80 quilos de maconha em setembro de 2019. Um homem foi preso fracionando 18 quilos de maconha em uma residência na região metropolitana. No local, os policiais ainda encontraram 37 gramas de cocaína e uma motocicleta roubada. A residência era utilizada para o armazenamento e distribuição de drogas na região. O preso foi encaminhado ao sistema prisional. O objetivo da operação é seguir efetuando as prisões de traficantes para desarticular o comércio de drogas na região.